Oi, gente, tudo bem? Bem-vindos a mais um episódio de Diacast. Hoje tô com o Caê aqui. Bem-vindo, amigo. Obrigada, amiga. Muito tô me bom. Acostumando já com essa cadeira, hein? Então, amiga, eu acho que tu tá super à vontade já nesse lugar. Aproveitando que não tá tendo ao vivo no pré-variar, acho que eu vou ficar aqui. Né? Pronto, faz Pronto. Uma visitinha pra gente, faz uma visitinha pra Ná também. Eu gosto disso. O importante é isso. Opa. Vinheta travando lá. Todos os dias, ao vivo, tem Papel Pop News na Dia TV. Notícias sobre música, séries, cinema e TV. E claro, tudo que você quer saber sobre cultura pop. E aquilo que você nem sabia que precisava ver. Com convidados especiais. E a participação de vocês aí, que nos assistem. Papel Pop News, de segunda a sexta-feira, às 18 horas, com Felipe Cruz, Paulo Corrêa, Amaury Mazzucco e Milena Nevoada. É aqui na Dia TV. A Dia TV me mandou para um paraíso, mas na época errada do ano, né? Raios e trovões, jorre água! O guidão seco! Mesmo assim, eu consegui trazer coisas incríveis, porque vocês sabem, eu entrego. Vamos ver se dá massagem mesmo, né, gente? Vocês vão conhecer a magia e os encantos dos lençóis maranhenses. E aí, meus loucões e louconas desse Brasil, tudo bem com vocês? Eu sou o Christian Figueiredo e esse aqui é o Sente o Clima. Toda semana eu vou receber um convidado famoso que vai trazer um amigo atrás de um contatinho. É que eu tenho poucos ciúmes. Poucos centímetros? Eu toco violão e piano. Aqui nesse palco, eu espero unir casais incríveis. Olha, rolou uma lambida junto! Ai, que lobona safada. Eita! Vai tirar a calça? Enfiarem o dedo no de vocês. Vocês consideram... Eu não vou fazer isso, não. Ao longo do programa, a gente vai ter dinâmicas que vão mostrar com quem essa pessoa é mais compatível. Eu vou te convidar pra gente dar uns minguinhos, assim. Vai ser o nosso... Vai, vai! Que isso? Que isso? Quanto mais possível, melhor pra mim. Sacanagem, o Adário. É aqui no Sente o Clima, na Dia TV. É nóis! Sustentabilidade é responsabilidade em grandes e pequenas ações. É a consciência de que só cabe a nós fazer algo para mudar os rumos da vida no nosso planeta. Eu sou Nathalie Neri, criadora de conteúdo e cientista social, e esse aqui é o Tem Que Sustentar. Nessa primeira temporada, a gente vai falar sobre lixo, um problema que ninguém escapa. Quer usar maquiagem e ficar bonita? Você quer consumir plástico, latinha, papel e vidro? A gente não quer plantar, colher e comer? Então a gente tem que sustentar. Toda empresa tem aquele funcionário que só sabe enrolar. Toda empresa também tem aquele funcionário que só sabe jogar videogame. E toda empresa também tem aquele funcionário, gente, que faz pausa toda hora pra tomar um cafezinho. E nós somos esses funcionários, tá? Por isso que a gente tem um encontro marcado com vocês no Diva Depressão ao vivo, toda quinta-feira, às 8 horas da noite. Aqui na Dia TV. Chicles. Ai, eu vou estar enrolado. Menina, a gente vai fazer tudo menos trabalhar, menos trabalhar. Oi, gente, tudo bem? Bem-vindos a mais um episódio de Diacast. Desculpa aí o sustinho. Deu um probleminha aqui, mandei um negócio na vinheta, a imagem não chegou. Mas o importante é que é isso, a gente já começa com emoção, né, amigo? Bem-vindo. Não, a gente tá acostumado, no, pra variar, às vezes acontece, né? Teve um dia que a gente vazou no Papel Pop, acredita? Para. A gente trocando uma ideia lá e o Papel Pop já não é. Acontece. Ah, gente, enfim, assim, a gente gosta desse quiprocó. Senão não é ao vivo, a gente gosta de, né, de ter um nervoso, de passar um nervoso. Mas hoje a gente tem muita história pra contar, então vamos começar logo, porque a gente tá com o João Silvério Trevisan. Bem-vindo! Oi! Olá, pessoal. Muita alegria estar aqui, no meio de gente tão alegre, tão jovem. A gente já tava fofocando horrores, né? Mas acho que podemos começar agora sem queimar a pauta, né, amigo? Como a gente tava fazendo. É, a gente já deu uma voltada aqui, já voltamos 50 anos, mais ou menos, né? 50. Antes de entrar no ar, e a gente vai voltar. Só 50. É, mas olha, já te aviso que a gente vai voltar um pouquinho mais no tempo. Eu já queria que a gente começasse contando, falando sobre a sua infância, né?
como que foi a sua infância e conta essa história do seminário, por favor, que a gente quer saber como que foi, tá, nesses 10 anos que você ficou no seminário. Ah, o seminário não caiu do céu. Há um encadeamento emocional, inclusive. Ah, eu conto um pouquinho dessa história, na verdade, bastante dessa história no meu primeiro romance autobiográfico, o Pai Pai, se uhum. chama Pai Pai, que saiu em 2017. Tudo começou com um pai abusivo, um pai alcoólatra, eu mais filho, o filho mais velho. Não correspondia às expectativas do pai, porque era um menino sensível demais, gostava não de jogar futebol, eu odiava jogar futebol, achava um saco, aquela molecada se estapeando, se trombando. Eu gostava mesmo, era de brincar com as minhas primas, de fazer cirquinho no quintal de casa, a gente cobrava palito de fósforo, tinha que tomar cuidado para o palito não vir queimado, que acontecia muito, não é? E eu escrevia, eu desenhava, então esse era o meu mundinho. Eu era muito tímido, apesar de ser o filho mais velho, entregava pão com meu pai. Meu pai era padeiro e de manhã saímos com o carrinho, com o cavalo, entregando pão numa cidadezinha pequena, 12 mil habitantes. E eu apanhava muito do pai, não é? Ele não tinha menor interesse em mim, né? Eu não era o filho que ele estava esperando, o filho macho, para mostrar para os irmãos dele, não é? Ao contrário da mamãe, que era uma pessoa extremamente compreensiva, e ela, eu acho que tinha até orgulho de que eu fosse tão, enfim, eu diria, do ponto de vista dela, talentoso, porque uhum. ela era uma mulher que não tinha sequer terminado o grupo escolar. Uhum. Não é? Ela teve que sair da escola para cuidar dos irmãos mais novos, porque o pai morreu e a mãe tinha que ir para a roça trabalhar com os irmãos mais velhos. E, enfim, e nesse contexto todo, eu sofria muito, eu tinha fantasias suicidas desde pequeno. Eu tive situações bem ruins para uma criança, especialmente uma criança sensível, como, por exemplo, está vendo como nós estamos regredindo já? Uma coisa puxa a outra, eu não posso deixar de contextualizar, obviamente. Por favor, por favor. Né? Eu me lembro de uma vez, e eu conto isso no Pai Pai, no livro, que eu fui para um rio perto de Ribeirão Bonito, a minha cidade, o rio Jacaré-Guaçu, que é um dos afluentes do Tietê. Eu gostava muito de pescar. E eu fui convidado por primos e vizinhos, garotada, fomos num caminhão, fomos atrás, não é, no caminhão, e eu era muito desconfiado, eu ficava sempre muito atento, e no meu entusiasmo em ir pescar, com meu calçãozinho feito de saco de farinha que a mamãe costurava, não é, eu não percebi que estava sendo tramado alguma coisa, e foi tarde demais quando eles me agarraram e me jogaram no meio do rio. Eu não sabia nadar, não é? Me debati, e enquanto eu me debatia, eu ouvia as risadas e os gritos. É para você aprender a ser homem! Foi muito complicado, porque foi uma coisa de pânico, não é? Consegui chegar à margem, era um rio caudaloso, não era um riozinho. Era um afluente do Tietê. E enquanto eu cheguei à margem, no momento em que eu me agarrei no capinzal da margem para subir todo enlameado, muitas décadas depois caiu a ficha, porque esse fato eu só recuperei num período de análise, foi tão forte o trauma que eu apaguei aquilo, mas eu recuperei essa história e recuperei especialmente esse momento. Eu olhei para aquela garotada mais velha gritando, não é? E rindo, zombando de mim, e eu caiu a ficha e eu pensei comigo, eu vou ser homem sim, mas não igual a vocês.
Aí começou um projeto de vida, não é? E esse projeto de vida, obviamente, encontrou caminhos muito diferentes e muito fora do caminho central. Eu tive que pegar, não é, picadas. E uma das picadas foi ir para o seminário para fugir do meu pai. Foi uma escolha claro tua. Que eu não me dei conta de que eu estava fazendo isso, mesmo porque a mamãe era muito religiosa, eu era coroinha, eu era da cruzada eucarística, eu era essas coisas que costumam acontecer no interior, não é? Para uma criança. Então, foi mais ou menos natural a minha ida para o seminário, que era ao lado da minha cidade, era em São Carlos, 40 minutos de trenzinho para São Carlos, de Ribeirão Bonito a São Carlos. E foi aí que eu entrei no seminário. Isso foi em 55. Até 58, mais ou menos, eu estive num ambiente altamente hostil, que era o ambiente do seminário, a ponto de eu pensar em voltar para casa. Caramba! Era mais violento do que a própria casa. Eu sentia. Porque já é natural, você no meio de cento e tantas crianças, não é? Boa parte delas mais velhas, você entra como novato, eram os sapinhos, nós éramos chamados sapinhos, não é? E você sofre bullying, naturalmente. E aí, do meu jeito, eu, menino super tímido, super introvertido, eu passei muito mal, você tinha fila para tudo, você não podia falar em boa parte do tempo, o recreio tinha horário marcado, você tinha que rezar logo de manhã cedo, quando acordava, depois tinha que ir, depois do café você tinha que ir, depois da aula você tinha que rezar, e tudo em fila, né? Em fila rezando o terço. Então era um ambiente extremamente massacrante para uma criança. Claro, tinha um momento do recreio, eu acabei fazendo o meu grupinho de amigos, que também eram garotos não muito masculinizados, não é? Era um grupo que se percebeu naturalmente com as mesmas o mesmo tipo de personalidade ou alguma coisa parecida. E em 58 aconteceu um milagre. E aí, você lembra que você me perguntou, quando falávamos do seminário, se tinha sido sempre assim maravilhoso? Eu disse não, teve partes muito ruins. E nesse momento, em 58, acontece em Roma o Concílio Ecumênico Vaticano II, que modernizou totalmente a igreja com o Papa João XXIII, um velhinho bonachão, que todo mundo achava que ia morrer logo, e de repente ele subiu, entrou para o papado e fez uma revolução na igreja, não é? Atualizou a igreja, modernizou. E uma das coisas foi chegar no seminário, os padres novos que vinham de Roma, brasileiros que tinham estudado em Roma, não é? E que estavam super no clima do Concílio Ecumênico, e chegaram lá e disseram, não, aqui não tem mais muro. Derrubaram o muro da frente, aqui não tem mais fila, que é isso? Aqui não tem mais aula. Ué. Nós nos tornamos um seminário mais avançado da América Latina. Tínhamos professores que coordenavam grupos de estudo, e o que nós fazíamos era pesquisar. Então, o incentivo não era decoreba, era você entender o que estava acontecendo, não é? No mundo, na história, no teu país, né? Você entender as causas. Eu me lembro muito bem que na aula de história era, a palavra de ordem era busquem as causas. Por que que isso aconteceu, para vocês poderem entender onde se chegou, não é? Por que este fato aconteceu? Porque houve tais motivos, não é? E esse fato é consequência. Então, essa articulação toda foi uma coisa absolutamente preciosa do ponto de vista pedagógico. E nós tínhamos grupos, eram chamados grupos de vida. A classe era dividida em vários grupos. E ali nós estudávamos juntos, nós discutíamos juntos os nossos problemas. Ora, tudo isso com o quê? 13 anos de idade, 14 anos de idade. Que revolucionário, né? Que foi para a época isso. Totalmente revolucionário. Era baseado numa perspectiva pedagógica de uma grande pedagoga da época, cujo nome não me ocorre agora, mas é uma figura muito importante, uma pedagoga italiana, Maria Montessori. Maria Montessori, que era muito importante no período. O estudo Montessori, escolas montessorianas, é isso? É, até hoje existe. Até hoje existe. Bem, enfim, e aí o que aconteceu? Eu comecei, mas pronto, aí eu já, né, eu me tornei um líder dentro do seminário.
Você que era super introspectivo. Super introspectivo. Essa introspecção me ajudou. Então, por exemplo, eu trouxe para o seminário um padre do Rio de Janeiro para dar um curso de cinema. Porque eu era louco para o cinema. Não é? E tínhamos no Grêmio, não é? Tinha a parte de cinema, a parte de literatura, e eu era o diretor da parte do setor de cinema. Não é? E posso aí o que aconteceu? Um pouquinho só, para entender de onde que veio essa paixão por cinema? Ah, eu tenho que contar mais um pouquinho lá atrás. É, uma das coisas, minha cidade tinha um cineminha, Cine Piratininga. Né? Quando começavam a tocar as marchas americanas, aquelas famosas do Souza, né? A gente sabia que era para entrar correndo, que ia começar o filme. E não só eu amava o cinema, porque eu era apaixonado pelo Tarzan, eu achava que o Tarzan morava perto de casa, tanto que eu ficava furioso, eu pegava o cipó, eu ia andar pelo cipó, o cipó quebrava, mas como assim? O Tarzan anda no cipó, não é? E aqui não tem cipó que preste, ficava muito revoltado, mas acontece que um determinado dia eu estava assistindo o filme, eu estava semi-alfabetizado, eu devia ter 8, 9 anos de idade no máximo, antes de ir para o seminário, com meu saquinho de pipoca, aquela pipoca de óleo de interior toda. E, de repente, no filme, eu não entendia os subtítulos, não é? Não conseguia ler direito os subtítulos. Eu vejo um menino apanhando de um adulto, que era o professor. O meu saquinho de pipoca, eu conto isso no Pai Pai também, meu saquinho de pipoca caiu pelo chão porque eu estava boquiaberto. Eu disse, mas menino que apanha também pode ir para o cinema? Pode se tornar filme? Então não é tão ruim assim apanhar. É, foi uma descoberta absolutamente iluminada. O cinema começou a entrar na minha vida por aí. Eu tenho boa parte da compreensão de mundo graças ao cinema. Então, eu, quando chegou no seminário, eu vi a possibilidade de compreender melhor esse mundo. E aí, os padres, óbvio, os padres mais novos perceberam logo que eu tinha muitos recursos, não é? Eu oferecia elementos para eles trabalharem, ajudaram a organizar esse curso de cinema e tal. E eu lá apanhava livro de cinema e estava estudando linguagem cinematográfica, não é? Desde essa época. Era. E aí, um belo dia, eles apresentaram um filme que era uma comédia estranha, que se passava na Irlanda, um filme colorido, em 16 milímetros, claro, não é? Não, era maquininha 16 milímetros, que era, o filme era alugado na distribuidora da cidade de São Carlos, que já era uma cidade razoavelmente grande, e eu fiquei apaixonado pelo filme. Todo mundo no seminário odiou, achou um saco. E a minha classe, eu competia com um colega meu que era muito inteligente. Ele tinha um nível de QI que eu nem chegava aos pés. O que era um problema para mim e, ao mesmo tempo, era uma vantagem que eu tinha, porque eu tinha o QI emocional, não é? Então, ele ficava no mais óbvio e eu já corria atrás, porque eu tinha que correr atrás, não é? E ele começou a me provocar no recreio. A gente tinha um recreio no meio da manhã, em que nós tínhamos um pãozinho e uma banana de lanche. E ele começou a me aborrecer, não é? Porque ele não tinha entendido nada do filme e eu estava em estado de graça com o filme, que era um filme de um diretor que era o mesmo diretor desse filme que eu vi no interior, chamado Como Era Verde Meu Vale, o filme que eu vi, do John Ford, um dos primeiros mais importantes filmes do John Ford, que começou, enfim, a carreira dele começou a fazer sucesso a partir do Como Era Verde Meu Vale. E ele era descendente de irlandeses e fez essa comédia na Irlanda, não é? Ou sobre a Irlanda, provavelmente filmada em Hollywood, que eu vi no seminário. Não é? E aí eu estava felicíssimo
e esse cara me enchendo o saco. Olha um Ford passando lá, tem gente metida a besta aqui que gosta de Ford. Foi me aborrecendo, eu cheguei para cima dele com a banana, esfreguei na cara dele, no nariz, esfreguei o pão. E aí, quando eu me dei conta, estava saindo sangue do nariz dele. Eu fui chamado para a reitoria, né? Aí eu disse para o reitor, entrei na reitoria e disse, pode me mandar embora, eu faria tudo de novo. Esse reitor, ele ficou tão encantado com a minha reação, que ele sorriu, não é? E aquele gesto meu foi para mim fundamental, porque eu tinha um pai bruto, que me brutalizava, e eu, obviamente, me assustava muito e entrava todo para dentro, virava para dentro. E minha mãe era uma mulher tão tímida quanto eu, e era uma mulher de um coração imenso e muito resignada. E eu entrava um pouquinho na rota dela, não é? Isso era muito ruim para mim. Nesse momento, com a briga com meu colega, eu comecei a desenvolver a minha agressividade. Fundamental para qualquer ser humano, a agressividade tem um nível de agressividade que é parte da nossa psique, não é? E esse momento foi fundamental. E pasme, esse cara se tornou o maior amigo da minha vida. Que bom. Por conta disso. É, quando você colocou o limite, acabou que pôde, né, ter uma relação a partir daquilo. Então foi um pouco isso, não é? Aí, logo em seguida, eu comecei a dirigir peças no seminário. Da Maria Clara Machado, Pluft, o Fantasminha. Foi um grande sucesso na cidade de São Carlos. E eu tive a ousadia de colocar dois coleguinhas meus vestidos de menina na peça, que tinha dois papéis femininos, não é? Então, essas coisas todas foram... eram parte de um grande encantamento. Por exemplo, eu sempre me julguei um péssimo ator. Talvez eu tenha melhorado um pouquinho com o tempo. Aprendi a botar, a me fantasiar, etc., não é? Que faz parte da coisa do ator de interpretar um personagem, não é? A gente vive interpretando personagens, na verdade. Você veio com essa roupinha, você com essa, eu vim com esta, enfim, para interpretar um personagem. Mas, na época, eu me achava um péssimo ator, que eu já tinha feito o nosso teatrinho lá, mas eu era um excelente declamador de poesia. Então, eu ganhava todos os prêmios. E foi aí que eu aprendi, por exemplo, Carlos Drummond de Andrade, Jorge de Lima, não é? Era tudo muito encantador. E era encantadora a paixão pelos meus colegas. Eu vivia apaixonado. Apaixonado, apaixonado, apaixonado. Então, eu posso resumir nisso, se você quiser, vocês quiserem que eu resuma, não é? A gente era motivado por paixão. Claro, eu estava com 15 anos, 16 anos, não é? Eu acho que eu fiquei no seminário menor até os 16 anos, depois eu fui para o maior, em Aparecida do Norte, para estudar filosofia. Então, foram 10 anos ao todo. Ao todo, 10 anos no seminário. Uhum. Né? Entrei com 10 e saí 10 incompletos e saí com 20 incompleto. Uhum. Né? Em Aparecida do Norte, já a parte de teologia. E em Aparecida eu fiz um ciclo de cinema novo, que na época era o grande lance de cinema novo. O seminário foi invadido pela polícia, porque nós éramos considerados subversivos, não é? E nós participávamos da vida política brasileira, acompanhávamos tudo aquilo, não é? Uhum. E tínhamos uma consciência do que era o mundo moderno e tal, ainda que no seminário, por exemplo, tivesse sido proibido de estudar Sartre, alguns filósofos que eram considerados muito complicados para o clima eclesiástico, para toda aquela estrutura pesada que era a igreja. Uhum. E do seminário eu aprendi para o resto da vida uma lição imensa. Eu consigo cheirar dogma de longe. Eu tenho horror de dogma. E foi isso que me formou. Inclusive para criar problemas. Isso me criou muitos problemas. Sim. Mas eu não lamento em nada esse aprendizado de que não estou afim de dogma, não estou interessado em entrar
na gaiola do dogma. Por favor, eu quero a minha liberdade, eu quero ser a pessoa que eu sou. E quando que teve o clique do então preciso sair daqui, isso aqui não faz mais sentido para mim? Já no seminário menor eu chegava para os padres, o diretor, chamado diretor espiritual, e dizia, olha, eu estou apaixonado pelo meu colega. Antigamente era proibidíssimo. Sim. Era considerado amizade particular. Era uma coisa contra o pecado da... contra a castidade. Não era, era já um meio caminho para pecar contra a castidade. Você ter amizade particular. Os padres novos compreenderam que era um outro... Eles diziam, nós, seres humanos, nós estamos dentro de uma sociedade. Então, nós temos que aprender a manter, a criar laços sociais. E é muito importante que vocês tenham amizades. Era uma coisa óbvia, não é? E foi assim que eu chegava, tinha espaço para dizer para eles, olha, eu estou apaixonado pelo meu amigo. E eles diziam, não se preocupe, é a questão da adolescência. Quando chegou no seminário maior, já estava com 17, 18 anos, eu me apaixonei perdidamente por um colega com uma situação parecida com a do seminário. Eu derramei uma bandeja inteirinha de abobrinha no, em cima dele sem querer. Ficou furioso, fomos conversar, nunca tínhamos conversado, e de repente a gente se tornou amigos, e aí da amizade partiu para um grande amor, mas um grande amor. Um grande amor que nós achávamos que era o amor de Jônatas e Davi, da Bíblia. Foi a nossa grande inspiração. A gente se inspirava, tanto que ele se chamava Davi. Não é? E eu me chamava, eu disse, então eu sou o Jônatas. Não é? E com isso, nós acabamos saindo juntos do seminário. Entendi. É? Inclusive porque, primeiro porque eu queria encarar a minha homossexualidade, e segundo porque eu pensava, eu não vim para o seminário exatamente porque eu quis. Eu queria, mas era um querer de um moleque, de um garoto. E havia um monte de motivos, inclusive essa questão de fugir do meu pai, não é? Então, eu não estou aqui porque eu fiz uma escolha. Eu vou sair e se eu quiser voltar, eu volto. Eu quero fazer, eu quero ter a oportunidade de escolher. Aí já começava toda a coisa do dogma, não é? E, por exemplo... No seminário, ainda no seminário maior, que não era tão avançado quanto o de São Carlos, não é? Mas eles me permitiram, por exemplo, tinha um espaço, criei um cineclube dentro do seminário, não é? Eu me lembro que eu propus que o nome do cineclube fosse Cineclube Mãe Preta, pensando em Nossa Senhora Aparecida. Os padres ficaram furiosos. Como assim, Mãe Preta? Isso é coisa de macumba. Ok, então tem que mudar o nome. Aí ficou o Cineclube Itaguaçu, que é o porto onde encontraram a primeira imagem de Nossa Senhora aparecer. Mas era Mãe Preta. Então, a minha cabeça era muito assim. Então, um belo de um dia, eu descobri que no cinema, ou no cinema da cidade de Aparecida, ia passar um filme do Alfred Hitchcock, que eu sabia que era um deus do cinema na época. Era um filme desconhecidíssimo. The Rope, em inglês, eu me esqueci em português, é um filme fechado, dentro de espaços fechados, um filme que era famosíssimo, porque não tinha nenhum corte. Na verdade, é como se fosse um plano único, o que era uma certa mentira, porque o Hitchcock era esperto e ele cortava assim, mas ele cortava de tal modo, pouquíssimos cortes. Então, era um filme curiosíssimo, do ponto de vista, inclusive, dramatúrgico. É festim falei... diabólico, falaram aqui no ponto. Festim diabólico. É isso. Exatamente. The Rope. Porque tem uma corda lá no meio. E aí, eu falei aos padres, eu quero ver o filme. Não, você não pode ver o filme, porque a comunidade não vai ver o filme. Oh, mas eu não sou a comunidade. Eu não sou obrigado a seguir a vontade da comunidade, porque eu tenho a minha. Eu não tive dúvida, eu pulei o portão do seminário, escondido, e fui ver o filme. E voltei a um metro do solo, de altura de felicidade. Estava alucinado. É um filme belíssimo, é um filme muito pauleira. É uma discussão muito complexa do fascismo, enfim. E o Hitchcock era muito, muito inteligente. E aí eu
fiquei pensando, eu tenho que pensar se eu não quero fazer cinema. Então, juntou a minha necessidade de fazer a escolha da minha vocação com o meu desejo de fazer cinema e a minha homossexualidade. Eu digo, eu não quero me tornar um padre e esconder o que eu sou. Foi exatamente assim. Tanto que, até hoje, eu fico bestificado com um padre homossexual que vai fazer sermão moralista na igreja e depois faz tudo aquilo que ele condenou no sermão. Uhum. Não é? Condenou-se a si mesmo. Então, é basicamente sair com esse colega. Apareceu um elemento que não estava claro nas minhas paixões, que era a questão sexual. Eu tinha momentos em que eu chegava para ele e dizia, Davi, vamos lá para o sótão, eu preciso te dar um abraço. Oh, por que eu precisava dar um abraço? Porque eu estava com tesão, que eu não conseguia andar, de tanta dor no meio das virilhas, de tanto tesão. Isso ainda no seminário? É, ainda no seminário. E aí eu falava para os padres, olha, estou sentindo isso, não se preocupe, isso passa. Olha, eles diziam uma coisa muito legal. É importantíssimo que você e Davi sejam amigos. Porque vocês têm muito a oferecer um para o outro. O que é que nós oferecemos um para o outro, na verdade? Nós juntamos todas as nossas roupas, todos os nossos livros. Isto é seu e isto é meu. Porque eu escrevi um romance a partir daí, chamado Em Nome do Desejo, meu primeiro romance publicado. A nossa ideia era... Nós estamos falando de amor cristão. Imagine dois rapazes. Nós estamos falando de amor cristão. Nós queremos voltar para aquele amor cristão. Então, aquele amor cristão, aquele amor do começo do cristianismo, porque depois o cristianismo se tornou uma coisa assustadora, né? Aquele começo, aquele cristianismo inicial, né? Que era puro amor, atendendo ao apelo de Jesus, que era a mensagem do amor, basicamente, era a grande inovação que ele propôs, né? E nós juntamos tudo, nossas roupas, nosso dinheiro, e ele era bem mais rico do que eu. Então, ele tinha roupas mais bonitas, etc. Não é? Então, foi um pouco assim. Só que aí o elemento sexual, o elemento erótico, entrou com tudo. Uhum. Quando nós saímos, aí a gente se viu diante da possibilidade de transar. Eu não quis transar. Eu tive medo de atrapalhar a nossa amizade. Por quê? Porque ainda era na nossa cabeça um grande problema. A gente sentia tudo isso e não tinha equacionado. Esse foi um problema que eu enfrentei. Olha, no período do seminário, eu escrevia diários. Eu escrevia Querido Jesus, eram diários para Jesus. Era o meu grande. Eu vivia num estado de tormento em tempo integral, porque eu não sabia o que fazer com os meus amores. Onde é que eu vou enfiar isso? E os padres, não, isso passa, não é? Que loucura, então, isso passa, né? Esse é um relato recorrente, talvez. Com certeza. Até hoje, infelizmente, né? Tem muitos dogmas que ainda... E assim, a gente tá falando da década de 50 e 60, né? Eu tô falando demais, vocês. Não, pelo tá amor perfeito. Deus, tá maravilhoso. Mas acho que só pro público entender, né? Isso é anos 50 e anos 60, né? Que imagina, o que que era? Não existia movimento LGBT ainda nessa época no Brasil, imagine, né? Não se falava sobre nada. Não, cara. Não tinha nenhuma referência, não tinha autoimagem. Eu me lembro... Sabe o que é que me deu algum socorro? Vocês vão cair duros e duras. Le Petit Prince, o Pequeno Príncipe. Eu disse em francês porque eu fui buscar. Na época, eu estava tão apaixonado pelo livro que eu fui pedir para os padres arranjarem um exemplar em francês e comecei a decorar em francês. S'il vous plaît, dessine-moi un mouton, por favor, me desenhe um cordeirinho. Um carneirinho, que é um trecho. E aí que eu fui aprendendo francês, inclusive, não é? Fui ler no original em francês, tão apaixonado eu estava. Não é? Por quê? Porque eu encontrei lá uma relação amorosa. Inclusive, o autor falava, meu amor, meu querido, falava para o pequeno. Uhum. Não é? Que tinha várias interpretações possíveis. E eu dava uma interpretação possível que eu não encontrava. Uhum. Não é? Mas era uma interpretação de acordo com
o contexto do livro. O livro era todo eles. O Pequeno Príncipe se apaixona por uma rosa, uma raposa se apaixona pelo Pequeno Príncipe, e tem um aviador que não fica explícito, mas é um, há uma relação afetiva óbvia que me remetia ao quê? À ausência do meu pai. Uhum. Então era uma grande felicidade. Então esses encontros a gente cavocava, machucava as mãos de tanto cavocar, né? Atrás de alguma referência, porque eu, quem sou eu? Ninguém tinha, ninguém, meu pai, minha mãe, meus irmãos, enfim, amigos, ninguém tinha referência, porque era um massacre, não é? Era aquela, era parte da cultura heteronormativa e heterossexista, que não existe outra possibilidade de amor, senão entre homem e mulher. Então, a imagem que eu tinha do amor era um amor que não estava ao meu alcance. O meu amor era proibido. Não é? E olha que eu tive paixões por menininhas, eu tive paixões por mulheres, tive namorada, não é? Mas eu sabia muito bem que o que eu não tinha espaço era outra coisa. E esse cavocar durou bastante. Mas esse entendimento sobre a tua sexualidade, ela pra ti foi em paz. Você já tinha esse entendimento de que você era gay e era isso? Não. Ou teve um lugar de culpa? Foi um processo longuíssimo de culpa, de culpabilidade. Porque imagino que sem referência, sem nada, foi um extremamente solitário esse processo. Foi? Mas esse é o problema de uma criança homossexual, uma criança LGBT. Uhum. É a profunda solidão. Não é? Claro que hoje tem um pouco mais de referências, não é? Mas ainda assim há uma cultura massacrante. Uhum. Vocês não imaginam o que é você entrar numa banca, por exemplo, quando você está num contexto que é considerado moderno. Você chega nessa banca, você encontra lá playboy com mulheres nuas ou seminuas por toda a parte. E cadê o que eu sinto? Né? As referências não existiam. Era muito sufocante. Eu vivi um período longo, atormentado. Uhum. Né? Muito atormentado. Mas, ao mesmo tempo, com, eu acho que o meu histórico de perguntar, buscar, recusar o dogma, eu fui configurando um espaço para mim e cheguei ao ponto de ir embora do país, não é? Porque eu fiz um filme que tinha todo um clima não tão subterrâneo, um clima homossexual, por exemplo, tinha uma travesti negra, né? Imitando Carmen Miranda e, mais ainda, escrachada, né? E deliberadamente escrachada, porque era um filme feito para escrachar na cara da ditadura, era um escarro na cara da ditadura, basicamente, o filme que eu fiz em 1971, chamado Orgia ou O Homem que Deu Cria, um longa-metragem que é possível encontrar no YouTube, uma cópia meio ruinzinha, pirata, mas está lá. E aí, o que aconteceu é que eu tinha muita necessidade de trabalhar com isso tudo, enquanto criador. Então, eu comecei de cara. O meu primeiro filme, o tal que eu estava contando, que o período em que eu fiquei no Marrocos, não é? Essa história é muito boa, merece ser contada. Na década de comecinho da década de 70... quando eu tinha ido para o Festival de Leipzig, na Alemanha Oriental, Alemanha Sempre comunista. Sempre aventureiro também, né? Como é? Sempre aventureiro, né? Pulando o muro, indo para outro país sozinho. Foi a primeira vez que eu saí eu fui para fora do país. E foi, eu ganhei a passagem como pagamento por um filme no qual eu fiz a montagem, a edição de som do filme. Ah, que legal. E aí eu fui pago com essa passagem para o Festival de Leipzig, que era um festival de documentário cinematográfico, levando um filme meu clandestino, um curta-metragem que também está no YouTube, que se chama Contestação. É um filminho de acho que 10 e 15 minutos, não é? Que era um filme que eu fiz clandestino, não tinha meu nome.
não é? Tá na Cinemateca. Felizmente eu consegui recuperar. Uhum. E eu gosto muito, é muito atrevido, porque é em cima de uma frase do Mao Tse Tung, não é? Que diz mais ou menos assim: é preciso atrever-se a pensar, agir, ser temerário e não intimidar-se com os grandes nomes nem as autoridades. E isso vai aparecendo, trechos da frase vão aparecendo no meio do filme. Que legal. E no final, olha o atrevimento. Eu coloco essa frase em espanhol, francês, inglês, italiano, e alemão e russo. E russo, que era provocação, porque eu ia para o Festival de Leipzig, uhum. A Alemanha Oriental era alinhada com a União Soviética. E eu era alinhado com, eu supunha que eu fosse alinhado com a China maoísta, que era moda na época, na esquerda, o maoísmo, não é? Mas era o maoísmo do Godard, não o maoísmo do Mao Tse Tung, era via o cinema do Godard, ou seja, era um pouco de conversa fiada. Mas... de qualquer modo, eu tive que sair do Brasil porque a censura proibiu o meu filme. Eu estava totalmente depauperado em todos os sentidos, inclusive em processo depressivo acelerado. Eu não tinha dinheiro, uma amiga me acolheu em casa dela. Eu me lembro que eu comia sopa de soja, de carne de soja, como é? Proteína de soja, uhum. Não é? Leite com proteína de soja, sopa de proteína de soja, porque eu não tinha dinheiro. Eu devia ao banco, eu emprestei dinheiro para. Na verdade, eu tive um avalista que estava me perseguindo, era um colega meu de cinema, que ficou furioso porque eu fiz um filme que a censura não aceitou. E olha, ele era de esquerda, hein? A culpa foi minha, não foi da... Eu era considerado um louco na boca do lixo, né? Eu era considerado um louco. Imagine fazer um filme como Orgia ou O Homem que Deu Cria. Não tinha nada a ver. Era a época, o máximo que se tinha de atrevimento era o cinema novo. Uhum. Né? E eu estava com uma outra geração, eu estava dentro de uma outra geração, a geração de Rogério Sganzella, Andrea Tonati, enfim, Júlio Bressani, uhum. Não é? Que tinha toda uma crítica ao cinema novo, inclusive do ponto de vista de estilística e de temática. Não é? Não, e no período do Brasil, onde as pessoas tinham que passar as composições, as músicas, qualquer palavra que tivesse né, uma ambiguidade, qualquer coisa, era vetada. Aí você vai lá e faz um filme que é escancarado. Escancarado, e aí aconteceu o seguinte: eu sabia exatamente o que eu queria com o filme, porque era resultado da minha angústia em estar numa ditadura. Uhum. Tanto que quando eu montava o filme, eu chorava sem parar, eu percebia a minha angústia toda, dentro do filme. Ele, catártico o processo. Extremamente catártico, mas extremamente poético. Uhum. Imagine, então, eu voltando. Quando eu estive no Marrocos, no começo de 1970, a passagem é de 69 e 70, que eu estava no Festival de Leipzig, lá eu conheci um marroquino e eu já tinha todo um projeto anticolonialista. Uhum. Então eu dizia assim: eu não estou interessado em ir para a Europa. Imagine, eu fiquei deslumbrado em Roma, Paris, Amsterdã, Londres, que eu achei um pouco assim. Londres era uma cidade, apesar da fama, era uma cidade muito opressiva, uhum. Não é? Tinha policiais nos banheiros, por exemplo, para pegar. Era muito pesado o clima em Londres. E aí eu dizia: eu não quero ir a museus. Aí chegou, eu abri uma exceção em Amsterdã, eu fui para o Museu Van Gogh, que eu amava. Nossa. Van Gogh, foi o único, mas arrogante, não é? Eu estava com 25 anos, né? E eu disse: eu quero conhecer a África. Eu tinha fascínio pela África, não é? O meu filme, por exemplo, tem vários personagens negros. Tem um anjo negro, a travesti é negra, o rei do país é negro, tem um rei do país, o anjo cai do céu, não é? Uhum. É um anjo negro. Enfim, e então eu tinha esse fascínio pela cultura negra, inclusive pela cultura afro-brasileira, não é? E aí eu consegui mudar minha passagem através de um italiano que eu conheci em Roma, e passei por... Essas conexões são maravilhosas. Passei por Tunis, onde eu me apaixonei por um carinha,
E depois eu queria ir para Argélia, não me deixaram, porque eu tinha cabelo comprido e era socialismo. Oh. E eu já tinha ido para a Alemanha comunista e já tinha ficado furioso, porque encontrei lá um país totalmente militarizado. Eu disse, revolução para ter tanto militar na rua? Tô fora, não é esse o socialismo que eu tô afim. Mas eu acho que esse é um ponto muito importante, né? Quando a gente pensa em ser um corpo LGBT, independente do sistema político, a gente tem questões pra gente, né? Você tava bem falando também que... É, quero muito que você fale sobre o Lampião da Esquina, porque eu, como jornalista, né? Viu? Foi uma coisa muito importante, muito revolucionária. Acho que, assim, se eu consigo hoje ser um jornalista, um homem trans, bissexual, é porque teve um Lampião da Esquina, né? Que abriu essas portas, escancarou essas portas pra gente. E como que foi também vivenciar esse período de ditadura sendo um corpo LGBT? Como a gente bem vê que não ficou quieto, né? Pelo contrário, afrontou bastante. Sim. O sistema. Não. Nós não tínhamos escolha, Caio. Nós não tínhamos escolha. Então, as pessoas, quando tentam me tratar como herói, pera. Para aí. Eu nunca pensei em ser herói. Eu pensei em sobreviver. Uhum. Eu pensei... O meu amor, até hoje, o meu amor é a coisa mais importante ao lado da minha vida. Era ele que me movia. Porque eu sempre acreditei nisso. Começou no Evangelho, que me barrou toda a perspectiva do amor. Pois eu fui buscar o amor onde era possível, não é? Então, quando eu fiz o filme, era uma coisa muito profunda. E eu queria me sentir parte de um país. E isso marcou toda a minha obra, inclusive, não é? Eu não sou um viado que está vivendo na lua. Eu estou vivendo neste mundo, eu estou vivendo neste país. Então, eu quero encontrar o meu espaço. Eu vou só lá rapidinho para o Marrocos. Então, quando eu tento passar pela Argélia, Argélia. Eles não permitiram, não me deram visto, porque eu tinha cabelo comprido e era proibido. Aí eu disse, fazer uma revolução para barrar cabelo comprido, faça-me o favor. Eu sabia já de tudo direitinho dessas coisas, não é? E eu sabia de tudo até certo ponto, viu? Era arrogante, achando que sabia de tudo, porque eu ganhei do menino que eu conheci, o Mohamed, que eu conheci no Marrocos, eu ganhei um cartaz da Al-Fatah. Felicíssimo da vida, fui com esse cartaz. Quando eu chego no Marrocos, que eu tive que pular a Argélia, que não me deixaram entrar, a polícia me encontra com um cartaz do Al-Fatah, que era considerado um grupo terrorista. Eu fui interrogado durante duas horas. Fui interrogado durante duas horas no Marrocos, né? Apavorado, falando um francês super atravessado, não é? Mas aí desci, quando eu desço em Rabat e vou me encontrar as pessoas que eu tinha contato, encontro outras que eu não conhecia, eu caio doente porque eu recebo uma carta de um amigo de Roma, na verdade tinha me mandado uma carta do Brasil que foi para o meu endereço em Roma, eu tinha deixado meu endereço do Marrocos com esse amigo de Roma, avisando para eu não voltar para o Brasil, que a polícia estava me procurando, porque meu nome tinha aparecido numa caderneta de endereço de um cara que tinha sido preso. Meu Deus. Então, eu caí doente, com 10 dólares no bolso, era o que me sobrava, e um casacão comprado no exército alemão, porque era o mais barato possível. Mas não é? O desespero, o medo. O frio. E me acolheram, fui para casa de uma figura maravilhosa, que depois se tornou... Inácio, se você ouvir, você não vai entender em português. Inácio Ramonet, que foi, se tornou o diretor do Le Monde Diplomatique, um jornal, até hoje você encontra aqui no Brasil, tem a versão brasileira. E ele e a mulher dele, Daniel, me acolheram. E eu, lá pelas tantas, eu fui para Marrakech, para uns amigos deles, para ficar numa chacrinha que eles tinham lá. E aí eu tinha fascínio por Marrakech, eu conhecia de histórias, Marrakech já era famosa no mundo hippie e no mundo contracultural da época. Lá eu fumei pela primeira vez haxixe, achei muito melhor do que maconha, né?
E devo dizer que eu, inclusive, fiz meu filme, o roteiro do meu filme, em parte, fumando maconha, né, que era péssima para mim, a maconha sempre foi péssima. Eu vomitava, porque eu tinha muita sensibilidade, eu tinha que fumar num determinado momento, não muito antes do almoço, não com o estômago muito vazio, muito nem com o estômago muito cheio. Não é? Eu realmente, o haxixe era haxixe, tão bom. Que eu passei a falar francês. Acreditem. Mas foi. Se tornou poliglota. Essa vez, não é? Nunca mais tive contato com o haxixe. Não é? Acho que é muito difícil encontrar fora desses países, enfim. E aconteceu o seguinte: eu estava morto de saudade do Brasil, com muito medo de que eu não pudesse mais voltar. Foi quanto tempo esse período de... Um mês. Um mês. Sem saber o que ia acontecer. O que ia acontecer. Foi uma eternidade. Um dia de cada vez. E aí eu me sentei lá nessa chacrinha no Marrocos. Eram franceses marroquinos, os chamados pieds noirs. Uhum. Né? E aí eu comecei a escrever o meu roteiro do Orgia, O Homem que Deu Cria. Uhum. De saudade do Brasil. Ou seja, era um roteiro tentando interpretar um país indecifrável. Uhum. E por isso eu coloquei personagens indecifráveis. E eu, com a maconha, eu tinha ideias, né, surrealistas. Só que no dia seguinte eu parava e ia ver o que de fato funcionava ou não. Uhum. Era muito consciente a elaboração do roteiro. Eu tinha suficiente conhecimento para, uhum, não é, trabalhar o roteiro de um ponto de vista de articulação, de estrutura, uhum, de narrativa, etc. E era fã da Nouvelle Vague, que era uma coisa importantíssima para a gente, uhum, no período. Então, eu comecei esse filme no Marrocos. Né? Cheguei no Brasil, terminei o roteiro imediatamente. Já foi mudar. 6 meses depois eu estava rodando, sem grana, só consegui dinheiro no banco para comprar o filme, e filmei um por um, era filme, uhum, filme, não é? Película, não tinha mais nada, nem vídeo. Não tinha essa de, vamos regravar, vamos fazer... Não, eu não podia, era um por um. Então, fiz uma semana, eram muitos atores em cena, todos andando... Não é? O filme todo é muito, muito ao ar livre. Eles estão procurando o que é o país. Nossa. Eles estão procurando a grande cidade, não é? E acabam chegando em São Paulo. E quando chegam em São Paulo, a cidade está abandonada, vazia. E eles vão terminar no cemitério. Ups. Spoiler. Estou dando spoiler. Olha como fala demais. Mas só para terminar. Então, eu fiz esse filme... com toda essa consciência de que eu estava me perguntando que país é este, quem sou eu neste país enquanto homossexual. Sabe o que a minha travesti no filme, que era uma figura maravilhosa? Sérgio! Beijo para você que fez a travesti. Ele não era ator, não é? Mas ele tinha toda essa coisa de gostar de se travestir. Não é? Aí eu... botei na boca da travesti poemas de Oswald de Andrade. Ela declamando um poema que ali era um momento em que estava acontecendo o tropicalismo no Brasil. Vocês vejam toda a comunicação que a gente tinha, não é? Então, e Oswald de Andrade era a grande redescoberta do tropicalismo. Uhum. Tanto que o Zé Celso, saudoso Zé Celso Martins Corrêa, resgatou uma peça do Oswald de Andrade que nunca tinha sido encenada e fez o Rei da Vela, que foi um puta de um sucesso, e inclusive mexeu muito com a censura. Não é? Uhum. Então, nesse clima todo, eu fiz o meu filme consciente de que eu estava falando de um país e que eu estava falando de um resgate, de uma reatualização do modernismo de 22, uhum, que era o tropicalismo, a Tropicália. Não é? O projeto da Tropicália era basicamente resgatar o modernismo de 22, que, uhum, tinha sido meio que soterrado. Não é? E o grande personagem era o Oswald de Andrade, que era um escrachado. Você imagina que tem um romance dele em que ele põe o personagem principal para fora porque o personagem soltou um peido no romance. Uhum. Não é?
Então, ele era um cara muito... tinha uma articulação muito sarcástica com relação à realidade e com relação ao Brasil, aquele Brasil colonizado, não é? Que era o espírito do modernismo de 22. E quais foram as consequências desse filme? Porque, só para a gente ter essa trajetória, foi com um curta clandestino para a Alemanha, e da Alemanha a gente vai para Marrocos, e aí pensa nesse filme inteiro, constrói esse filme, que no final das contas também é um absurdo para a censura da época. Uma não coisa... só para a censura, eu era o louco da boca do lixo. É um absurdo para todo mundo. O co-produtor, eu imagino, o primeiro título do filme qual era? Foi Assim Que Matei Meu Pai. Veja as coisas se cruzando, uhum. Não é? Porque o cara mata o pai batia na mãe no começo do filme, etc. Não é? E o produtor disse, de jeito nenhum não vai esse nome. Agora, por que eu botei esse nome? Porque no seminário, na primeira fase do seminário fechado, tinha um livro muito famoso que a gente meio que era obrigado a ler, chamado Foi Assim Que Matei Meu Filho. Era a história de um pai que não tinha permitido que o filho entrasse no seminário, e aí o filho morreu. Né? Aí eu disse, tá bom, então eu vou matar o pai que matou o filho. Era um pouco essa a ideia, uhum. Mas claro que toda a minha relação com meu pai aparecia já aí, brotava nisso. Então vocês vejam toda a complexidade desse entrelaçamento, né, de situações culturais, situações políticas, pessoais, sexuais, uhum. Não é? E o filme foi... proibido. A censura disse, me mandou uma carta, o filme tinha que ir para Brasília, lá eles viam o filme, e aí mandaram uma carta dizendo, olha, o seu filme é considerado pornográfico em quase toda a sua totalidade. Você tem que cortar tais e tais e tais e tais cenas e outras. Outras. E outras, ou seja, não ia sobrar nada do filme. Exato. Era um filme provocador. Tem, por exemplo, uma cena em que os dois principais personagens estão virados para a câmera, cagando. Só que eu botei um cocô de vaca ali embaixo, né? Uhum. Mas estavam com a bunda de fora, cantando, lendo a história em quadrinhos, de costas para a câmera, não é? Então, essas coisas todas, era muito mais do que isso. Tinha muita coisa, não é? Mas eu dizia, não, isso aqui não é pornográfico. Isso para mim é tão delicioso saber, quando eu penso nisso, porque eu resgato uma coisa que foi florescer depois e que eu falo no meu último romance, O Meu Irmão Eu Mesmo, que é a minha saudação, a minha veneração pela pornografia poética. Uhum. Não é? Que já, então começa aqui e depois já vou plantar lá para frente. E nesse momento, o que a censura faz? Então, eu disse, eu não vou cortar, eu não acho que é pornográfico, ou então o seu filme não pode ser exibido. E não foi exibido? Nunca. Nunca foi exibido comercialmente. Nunca foi terminado, porque eu não consegui fazer a cópia final. Uau! Tanto que os negativos estão na Cinemateca Brasileira. Eu estou esperando Cinemateca Brasileira. Eu estou na fila do restauro. Por favor, vamos restaurar o Orgia, o Homem que Deu Cria? Eu peço, por favor. E aí... eu tenho que terminar, porque ele, por exemplo, não tem correção de luz, foi todo feito na externa, não é? Aí veio uma nuvem, uhum. Pronto, acabou. Quer dizer, e quem era o fotógrafo? Era o Carlos Reichenbach, o Carlão Reichenbach, um grande diretor brasileiro. A fotografia do filme é muito impactante, apesar de eu querer um filme feio. Uhum. Não é? Eu brigava com o Carlão, como você quer que eu não enquadre direito? Carlão, eu não quero mentir, a realidade não é bonita, eu falava para ele. E o Paulo Emílio Salles Gomes, que era um fã do meu filme, e fez a única crítica sobre meu filme, que a crítica brasileira de esquerda resolveu fazer na época, ou seja, ninguém fez, só o Paulo Emílio, ele dizia, Trevisan, você quis fazer um filme feio, mas desculpe, é um fiasco, porque o teu filme é muito bonito. Falhou na feiura. Não é? Enfim, então, eu realmente tinha essa consciência clara do meu país. Quando chegou um momento em que eu estava muito deprimido nesse período todo, não é? Porque o filme não foi algo... Porque a minha carreira foi pro brejo.
Eu estava sendo perseguido. Eu estava escondendo. Eu não podia mais pisar na boca do lixo que o cara disse, se eu te encontrar, eu te mato. Uhum. Ele teve que pagar a dívida do filme. Entendi. Era pouco, mas era uma dívida. Eu digo, era pouco para ele. Para mim, era uma fortuna. Eu uhum. fiz um por um. Tanto que eu estava contando que eu ensaiei os atores 15 dias e filmei em 15 dias. Uhum. Não é? O que foi muito, muito bom, porque eu inclusive, dei muita liberdade para os atores para improvisarem. Uhum. Não é? E a improvisação, o clima de improvisação foi até a dublagem. Marco Nanini dublou. Zezé Mota dublou. Zezé dubla o anjo. Marco Nanini dublou a travesti. Não é? E eu me lembro do Marco improvisar, a gente tinha que interromper a dublagem porque tinha crise de riso das estripulias que o Marco armava. Então eu dei todo esse espaço para as pessoas, uhum. não é? Desde os atores. Mas aí esse período foi uma depressão profunda porque... Foi uma depressão porque eu não tinha mais perspectiva de Uau. Continuar a uhum. minha vida no cinema, eu tinha dívida, enfim, onde eu acabei indo parar? Numa comunidade de viados, de ex-colegas meus de seminário e outros ex-seminaristas, criamos uma república na rua paralela à Bela Sintra. Não vou saber qual enfim, é. Eu tenho um projeto de peça de teatro, inclusive. É a Doc Lobo? A Doc Lobo. Ai. A Doc Lobo número 9. A primeira casa da Doc Lobo. E lá eu resolvi que eu não conseguia mais ficar no seminário. Né? Porque a consciência da minha homossexualidade, eu já tinha saído do armário, já tinha tido meu primeiro namorado, não é? Era um melhor amigo de uma namorada minha, não é? E foi nesse momento, aconteceu uma estripulia toda, não é? Em que eu tive as últimas descobertas sobre meu corpo, inclusive, foi uma coisa deslumbrante, não é? Enquanto eu estava fora, esse cara foi pego pela polícia, porque nós morávamos numa casa cheia de gente e a polícia achou que era um centro de subversão e as pessoas iam lá para fumar maconha. Uhum. Né? E pegaram... Isso depois do filme, depois de tudo isso? Antes da viagem. E eu estava fora. Não é? E quando eu voltei, ele tinha passado um mau pedaço na cadeia e não queria mais saber do relacionamento. Uhum. Nós trocávamos cartas e eu contava minhas aventuras. Nós tínhamos uma relação aberta. E essa viagem, para mim, foi uma revelação absoluta. Uhum. Imagine você transar no porto de Amsterdã. Que era uma coisa, não é? Conheci um alemão, um holandês, não é? Numa boate. E era muito mais tranquilo do que hoje. Havia um respeito muito grande. O que eu quero dizer com respeito? Eu não era tratado como um idiota por uhum. ser brasileiro. Não é? Hoje você corre esse risco. Em vários países, não é? Uhum. Enfim, então, olha, eu estou falando demais da conta e estou acabando com a agenda de vocês. Não, ainda, imagina. Uma coisa de vocês. Mas, enfim, e aí eu resolvi que eu devia ir embora, porque estava irrespirável. Estava irrespirável. Então, eu trabalhei, eu não podia botar meu nome, trabalhei com os amigos com quem eu morava, uhum. Que trabalhavam na Editora Abril, fazendo traduções. Eu fiz traduções de umas revistas sobre história das religiões, não é? Era uma coleção, e consegui algum dinheiro. Mas sem colocar o nome? Não, eles recebiam e me davam Entendi. Uma parte do meu trabalho. Nessa casa, com esses nessa amigos casa, todos. Com esses tá. amigos. Éramos seis. Uhum. E que já é uma outra história, essa casa é uma coisa fascinante. Mas aí eu fui-me embora do Brasil com um amigo, na época, que fez o figurino do meu filme. Isso com quantos anos? Isso eu estava com 28 anos. Ah, bem novo. Assim. Foi em 1973 que eu decidi ir embora. Uhum. Fomos embora juntos. Ele hoje é um grande autor de novela uhum. da Globo. E caminhamos por 6 meses pela América Latina. Caminhamos, é maneira de dizer, porque nós fomos, em geral, de ônibus e alguns pequenos trechos de barco e menos ainda de avião, até o meu ponto de chegada era
uma cidade americana que era uma das referências da contracultura, onde tinham acontecido as grandes lutas estudantis em 1968. Berkeley, Califórnia. Então, meu objetivo era chegar na cidade de Berkeley, na Califórnia. E ficou quanto tempo fora até voltar para o Brasil? 3 anos entre Califórnia e México. 3 anos. 3 anos. Entendendo lá movimentos LGBTs, já que lá já era um pouco mais forte. Aí em Berkeley, aí foi saída total do armário. A viagem de 6 meses pela América Latina foi um deslumbramento. Uhum. Nós tínhamos uma paixão pela ideia de América Latina, uhum, na época. Era uma consciência muito importante do que significava a América Latina em contraposição ao imperialismo americano, uhum, na época. E eu fui para os Estados Unidos, não para os Estados Unidos, eu fui para Berkeley, porque eu queria ver o Império Americano cair. Imagina você. Que o Mao Tse-Tung dizia que o imperialismo é um tigre de papel. Era o slogan dele, imperialismo é um tigre de papel. E aí o que eu encontrei... Fui muito mais do que um tigre de papel, muito melhor do que um tigre de papel. Eu encontrei gente maravilhosa. Eu encontrei feministas que me ensinaram pra caramba. Encontrei LGBTs que me ensinaram pra caramba. O movimento antirracista era uma coisa deslumbrante. Eu estava ao lado, eu fui trabalhar num restaurante na cidade dos Panteras Negras, nossa, dos Black Panthers, Oakland, que era... quase gêmea de Berkeley, uhum, né? E eu estudava mímica em San Francisco, a cidade dos hips do outro lado da Bahia, uhum, né? Bay Area, a parte, né? Para vocês terem ideia, um amigo meu, um conhecido que morava numa pequena república, ele disse, você não tem dinheiro, eu vou pagar o teu curso de mímica. Meu Deus. Aí eu acabei ficando na casa com um amigo jardineiro e ele dizia, eu ganho mais do que você, então você vai pagar menos aluguel do que eu. Nossa. Nunca tinha me acontecido em lugar algum, foi nos Estados Unidos. Claro, Berkeley era uma cidade excepcional, uhum, não é? Então me lembro que uma vez eu tive uma virose... E Berkeley tinha muito trabalho voluntário. E tinha um hospital voluntário. Olha. E eu me lembro que eu fui tomar uma injeção e a enfermeira olhou para minha bunda e disse assim, que bunda bonitinha, bateu na bunda e me deu a injeção. Esse era o clima de Berkeley. Uhum. Né? Sim. Eu aprendi muito, aprendi muito, muito, muito. Eu tinha uma saudade espantosa do Brasil. Eu me lembro que na rádio KPFA, era uma rádio autogerida, não é? Eu apresentei com um amigo programas da música brasileira, uhum, e eu chorava no meio do programa enquanto estava. Imaginem Elis Regina cantando a Aquarela do Brasil, aquela gravação célebre dela, não é? Então havia um diálogo interior e ao mesmo tempo um diálogo com o mundo. E chegou um momento que eu não aguentei mais ficar nos Estados Unidos. Eu fui para o México. Eu tinha passado pelo México primeiro, já tinha feito contatos no México. Imagine, eu fui encontrar no México Francisco Julião, que era procurado pelo exército, pela polícia, pela ditadura no Brasil, porque ele tinha sido o advogado do movimento camponês no Recife, em Pernambuco, e era refugiado político no México. Uhum. Nos tornamos amigos, eu ia passar fim de semana em casa dele quando eu fui para o México. Uhum. Não é? E tive amigas queridas, um casal de amigas brasileiras lésbicas, queridíssimas, não é, que moravam em Cuernavaca, onde estava também Francisco Julião. Eu ia passar os fins de semana lá, não é? Em casa do Francisco Julião, que no Pai Pai Eu Conto foi uma das pessoas, um dos homens que cumpriu o papel da função paterna que eu tinha, que eu buscava tanto. Uhum. Não é? Então, isso tudo foi muito importante. Quando eu volto para o Brasil, cheio de ideias progressistas, de novo, eu saio da saudade, que era um grande buraco, e chego no abismo. O Brasil estava muito pior em 76, nossa, quando eu cheguei. A ditadura estava muito pior, não é?
foi um choque pavoroso em todos os sentidos. Eu ia atravessar a Paulista e eu era um cara de Berkeley, que não precisava pedir para atravessar uma rua, os carros paravam. Eu não precisava nem dar sinal, eu atravessava na faixa de pedestre, uhum. Até logo, não é? E eu várias vezes quase fui atropelado. Então, eu estava com a cabeça meio mexicana, porque eu tinha paixão pelo México, e fiquei alucinado pelo México, me apaixonei. Não tive namorado nos Estados Unidos, para vocês terem ideia. Mas no México, logo nos primeiros dias, eu fui atravessar a rua, quase fui atropelado por um cara e me tornei namorado do cara que dirigia esse carro, não é? Juan Manuel. Nunca me esqueço o nome dele. Enfim, e quando cheguei ao Brasil, então, eu estava muito, muito solitário. Foi horrível, horrível, horrível. E aí entra a história do meu irmão, eu mesmo, meu querido irmão, que eu conto a história dele no na segunda parte da trilogia, dessa uhum. trilogia que eu estou trabalhando na terceira parte agora. A primeira parte, Pai, Pai, a segunda, meu irmão, eu mesmo, e a terceira vai ser o Antropofágico Amor, não é? Mas... esse irmão querido, eu cheguei e disse para ele, olha, eu queria dizer a vocês que eu sou homossexual. Então, eu realmente resolvi assumir. Eles não sabiam, não? Ainda. E eles sabiam, mas não explicitamente, uhum. não é? Suspeitavam, alguns até não tão amigavelmente. Mas esse me disse, eu já te admirava. E agora eu te admiro ainda mais porque você luta para ser quem você é. Que bonito isso. A gente tem... a capa desse livro, Meu Irmão Eu Mesmo. Esse meu irmão é Cláudio José Trevisan, que veio a falecer de câncer linfático aos 48 anos. Então, eu conto a história do cruzamento do meu HIV, da minha infecção pelo HIV. Eu era condenado à morte, uhum. e ele quem morreu. Então, é nesse livro que você faz essa revelação super importante. Exato, essa revelação do meu HIV. Como é que foi isso? Como é que foi falar sobre isso? Você mencionou o Lampião, eu queria só pegar volta, né? Agora, pegar o Lampião. E eu chego nessa solidão no Brasil, uhum. eu estou atropelando muito não, vocês. Por favor. Me digam, João. Tá incrível, João, não se preocupe. E aí eu fui atrás de homossexuais, porque eu já tinha uma consciência adquirida em Berkeley de que o açougue não bastava. Eu não estava só atrás de transa. Ser homossexual não era apenas estar transando. Era uma coisa muito mais impactante. Era repensar uma cultura inteira, uhum. que não permitia espaço. Eu estou mencionando homossexuais, que era a linguagem da época. Sim. Não é? LGBT, depois veio GLS, depois é que veio GLBT, e depois LGBT, aí vem o alfabeto inteiro que eu tenho que ir ao Google para decifrar, porque a cada vez tem uma letra a mais, eu me confundo muito. Mas enfim, então, nesse momento eu fui atrás dessas pessoas, começamos um grupo, foi um desastre, todos eram culpadíssimos. Eu conto isso porque foi um processo em que eu fui não apenas vivendo pessoalmente, mas eu fui testemunhando. E aí, Devassos no Paraíso já estava sendo escrito. Eu digo, na minha perspectiva, não estava... Foi lançado em 86, né? 86. Né? Nós estamos em 76, 77 ainda, uhum. não é? Uma pesquisa como essa demora anos, né? Anos não, e a cada vez que eu faço uma nova edição eu tenho que ampliar e atualizar. Não é? Então agora ela está com mais de 700 páginas, porque ela saiu em 2019, não é? Está super presente. E eu consegui juntar esse grupo... não é? Pediram para mostrar a capa toda aberta. É, da Laerte a capa, viu? Da queridíssima Laerte. Laerte, um beijo, viu? Saudade. Não te encontro faz tempo. E esse grupo foi um desastre, porque eles não tinham a menor consciência política da sua orientação sexual, do seu desejo. O que mais tinha ali dentro, e eram estudantes, eram profissionais liberais, jovens sempre, não é? Mas eles diziam, não, nós temos que pensar na população
pobre do Brasil. Nós não podemos perder tempo com os nossos problemas. Essa era a perspectiva da esquerda mais ortodoxa e mais conservadora da época, que, na verdade, estavam facilitando a impossibilidade que eles tinham de encarar seu próprio desejo, de se encarar. Não é? A esquerda ajudava esse preconceito contra a homossexualidade, porque aí o negócio começou a pegar feio. Não é? Então, foi uma primeira tentativa de criar um grupo onde a gente pudesse conversar. Não é? O que, que nós fazemos? Nós temos direitos? Quais são? Esse pessoal não achava, por exemplo, que nós tínhamos que perder tempo com direitos. E eram, às vezes, até professores universitários. Caramba. Jovens professores. É porque isso era muita falta de referência, né? Nesse muita, e havia culpa e havia todo o peso da política repressiva da própria esquerda. Sim. Além da ditadura. Não é? O que a esquerda nos dizia? Eu comecei a publicar no jornal Opinião, que eram dois jornais de esquerda, e o Movimento, não é? Eram mensais, tanto quanto... Isso antes do Lampião, viu? Eu comecei a publicar matéria sobre homossexualidade. Me lembro que eu publiquei eu mandei para eles um longo artigo sobre os direitos, a luta pelos direitos homossexuais, pelos direitos LGBTs, a linguagem de hoje. E a censura proibiu, o jornal me devolveu, e aí eu descobri que antes de mandar para a censura, metade do artigo tinha sido riscado. Nossa. Eles já tinham feito a própria censura. Feito a própria censura. Então, vocês não têm ideia da dor que isso significa. Uhum. São teus supostos aliados, companheiros, né? Aliados, não é? Que não te aceitam. E aí, no México, eu tinha feito as pazes com a minha literatura. Eu conto isso no Pai Pai. No Seminário Maior de Aparecida, eu tive um problema sério, que eu quebrei o pau com a literatura e disse... Uhum. Eu não quero saber de literatura. E aí me voltei para o cinema de vez mesmo. Né? No México, eu retomei o meu contato com a literatura, escrevi meu primeiro conto, um conto em que eu remeto à minha saída do armário, chamado Cruel Revelação, que está no meu primeiro livro de contos, que eu publiquei no mesmo ano que eu cheguei no Brasil, consegui publicar, porque o Cláudio estava na editora, e ele conseguiu, eu não consegui espaço com os meus contos. O primeiro lugar para onde eu levei, primeira editora para onde eu levei, eles devolveram os meus contos e disseram: se você quiser, nós publicamos na nossa revista alguns contos políticos que você tem. Mas os outros, eles são muito decadentes. Decadentes. Como assim decadentes? São contos de temática homossexual. E sua abordagem da homossexualidade é muito decadente, é burguesa. O que era muito hipócrita dizer isso, porque era a única explicação que eles tinham para a homossexualidade. Era um vício burguês. Nossa. Na época, o conceito era esse. Não é? E ainda me respondem assim. Eu disse, mas quem eu posso ter como referência? Porque para mim soava como, o que eu estou fazendo de errado? O que eu não estou percebendo que estou fazendo de errado? O que vocês me dizem, então, o que é? Quem é que faz isso que não seja burguês? Pasolini. Pier Paolo Pasolini. Ora, eu já conheci o cinema do Pasolini. Eu mais ou menos conhecia a história do Pasolini e sabia todos os problemas que o Pasolini tinha tido com o Partido Comunista. Ele tinha sido expulso do Partido Comunista por causa da homossexualidade dele. E esses caras usavam um cara de fora, ou seja, uma coisa colonizada, uma estrutura colonizada, uma estrutura mental colonizada para me reprimir. Não é? Se remetiam a um cara de fora cuja história não conheciam, mas quem estava aqui tinha que ser reprimido. Que não tinha nada a ver com a realidade do Brasil, com as coisas que você viveu. Que eles lavavam as mãos. Mas sabe o que é muito doido? Que em 2023 ainda... As pessoas acham que não existem LGBTs na periferia, por exemplo, né? Ainda tem muita essa visão. Então, é um preconceito que até hoje a gente tem que tentar quebrar. Que é, né? Coisa de classe média. Meus amigos... No jornalismo ainda é uma dificuldade absurda. Para vocês terem ideia, meus amigos homossexuais, que eram professores na Universidade de São Paulo, na USP, me diziam que eu não tinha direito de falar de política que não fosse a grande política, porque eu estava perdendo tempo com os meus problemas pessoais. Aquela
mesma estrutura mental do grupo que eu tentei fazer, o primeiro grupo de liberação homossexual, que deu em nada. Foram acho que 3 ou 4 encontros. Era uma coisa desastrosa, porque eles mais falavam contra mim do que discutiam, não é? Havia sempre muitas objeções sobre o que eu falava. É porque demorou para ter esse senso de comunidade mesmo, né? De entendimento de que a gente precisa lutar enquanto uma comunidade para a gente ter direitos. Era muito uma questão de, tua questão individual entre quatro paredes. Era uma separação absurda entre vida pessoal e política. Não é? Então, por exemplo, as feministas sofriam horrores com a esquerda brasileira. Por quê? Os maridos eram revolucionários da porta para fora. De dentro de casa, elas lavavam roupa, elas cuidavam das crianças, elas faziam comida, etc, etc. Era revoltante para mim. Isso para tudo, né? O que os movimentos negros enfrentaram até exatamente hoje, né? Que dizem os movimentos identitários. Você pode... Eu tenho experiência que vem em seguida, não é? Como a coisa foi se tornando braba. Uhum. Foi se tornando, assim, um embate brabo, não é? Quando o Somos é fundado, por exemplo, ficamos quase, em 78, ficamos quase um ano pirando porque nós não tínhamos sequer conceitos. Os conceitos eu tinha trazido dos Estados Unidos. E a comunidade homossexual, a gay community, nos Estados Unidos, tinha emprestado esses conceitos da comunidade negra e das feministas. Olha. Não é? Nós estávamos... Gente, Stonewall tinha acontecido em 69. Tinha acontecido pouquíssimo tempo antes. Era o primeiro grito. Uhum. Não é? De liberação de fato, não é? Em que houve quebra-pau em nome do nosso desejo, em nome dos nossos direitos. Aí houve um enfrentamento, não é? E quem começou? As travestis porto-riquenhas. Exatamente. Uhum. Entende? É tudo muito interligado, tudo faz sentido, uhum, não é? Mesmo quando a gente não percebia claramente. Uhum. Não é? Então, nesse momento, quando a gente funda o que somos, não é? Tivemos essa dificuldade imensa, havia pessoas inteligentes que iam para lá, nós tínhamos muita dificuldade no debate, não é? E as pessoas várias vezes diziam o seguinte: olha, eu não sei o que eu estou fazendo aqui, então eu vou cair fora porque vocês não sabem o que vocês querem, quando vocês souberem o que vocês querem, vocês me avisem. Olha que sacanagem, uhum, porque era sair fora do problema. Nós estamos nos confrontando com um zero. Nós estamos começando do nada, não é? E aí aconteceu o debate na USP em fevereiro de 1979. O Lampião aí já estava em curso. Porque o Lampião também começou mais ou menos no mesmo período do Somos, aí em torno de abril de 78, uhum, 1978. E quando o Centro Acadêmico das Ciências Sociais da USP resolveu criar um debate em torno das lutas menores. Quem eram as lutas menores? Feministas. Aí que veio o 50% e tantos por cento da população eram lutas menores. Sim. Afro-brasileiros e afro-brasileiras, ou seja, a comunidade afro-brasileira, eram lutas menores. Imagine o que tem de afro na nossa cultura, o que tem de negritude, e nós, homossexuais, que éramos minoria, porque não tínhamos a menor ideia de quem, quantos éramos. Até hoje a gente não sabe, né? Não temos um IBGE aí para dizer. A invisibilidade hoje continua, não é? Uhum. Reinando. E aí, eu fui na noite dos negros, do debate da comunidade negra, e foi um horror, foi um massacre. As acusações, vocês estão dividindo a esquerda. Esse era o argumento. Nossa, que loucura. Vocês estão dividindo a luta do proletariado. Quando as feministas, foi a mesma coisa, as feministas já tinham sofrido situações pavorosas. Eu me lembro um encontro de feministas no Tuca, na PUC, eu não me lembro exatamente o ano,
né? Em que elas apanharam um grupo de esquerda trotskista, invadiu concorrente o palco e arrebentou tudo ali. O Lampião reportou essas coisas. É, eu não me lembro que número do Lampião, mas essas coisas estão lá. Quer dizer, não são invenções. Uhum. Não é? Se alguém duvidar de mim, está lá no jornal Lampião da Esquina e certamente uma outra coisa nos jornais da grande imprensa. Então, né? Assim, no final das contas, era uma luta para o homem cis hétero branco, né? Porque isso não incluía as mulheres feministas. Não incluía. Resumidamente, LGBT, nem os homens, era aí que desembocava isso. Com uma visão política diferente. Uhum. Né? Econômica, vai, vamos colocar econômica, porque acho que nem... É, entrava a questão de classe também no meio da história, é óbvio. É uma, nós nunca desprezamos a questão de classe, mas ela não era a única. A nossa consciência era o seguinte, não, a revolução não é uma varinha mágica. Uhum. O socialismo, se nós queremos socialismo, não é uma varinha mágica, não vai chegar assim, bater aquela varinha e mudaram as mentalidades. Uhum. É uma longa revolução. Até porque até hoje, né, se a gente olha para as favelas e para as periferias, quem que tá lá? Imensamente mulheres negras, né? População negra, população LGBT existe, né? Eu sou um corpo LGBT que sou da periferia, então falar de uma luta de classe automaticamente é falar dessas lutas, deveria ser, né? É exatamente isso. Chegou a noite do debate do homossexual. Nós estávamos literalmente nos cagando na calça. Representantes do Somos. E para segurar o tranco, nós convidamos uma pessoa linda. Procópio Ferreira é o mesmo nome do ator Procópio Ferreira, mas não é o Procópio Ferreira ator. Era um cientista político que era diretor do SEBRAP, né? Que era um centro de estudos anti-ditadura, não é? Que a ditadura estava sempre de olho, e convidamos o Procópio, porque ele tinha uma autoridade dentro da USP e a gente precisava se respaldar, porque nós, de todos esses grupos, nós éramos os mais acusados. Nós, havia uma acusação pesada a nosso respeito, nós éramos o zero da esquerda, era a esquerda e da esquerda, não é? Nós éramos os leprosos, não é? E continuamos sendo, eu falo disso longamente nos devassos, leprosos morais. Sim, porque tem essa narrativa de serem devassos mesmo, de exatamente, serem promíscuos. E era toda a culpa cristã por detrás disso. Então, e aí depois, quando a gente pensa na epidemia do HIV AIDS, piorou, né? Que aí tinha um motivo para poder... A mosca na sopa, não é? Uhum. Foi perfeito. Mas nessa noite, no debate, estava gente sentada pelas janelas. Literalmente. Uhum. Abarrotado o auditório do Ciências Sociais da USP. E estávamos eu, meu namorado, um outro carinha do grupo e o Procópio. Né? E aí começou o massacre. Porque os mesmos argumentos. Vocês são totalmente antirrevolucionários, vocês são totalmente irresponsáveis, vocês estão dividindo o movimento proletário. E aí, de repente, se levanta um viado que eu conhecia, que vinha na minha casa... reclamar, eu morava numa comunidade, não é? De várias pessoas ali em Pinheiros, e ele vinha chorar de dor de cabeça, ele tinha dor de cabeça cada vez que transava com um homem. E tinha crise de dor de cabeça. Aí esse cara se levanta e vem nos acusar de que nós estávamos rompendo a unidade proletária. Eu disse, não, pensei comigo, eu não estou acreditando e eu não vou carregar nas costas esse tipo de viado culpado que eu conheço. Muito bem. Olha, baixou o santo, eu subi na cadeira e disse mais ou menos isso que eu falei. Olha, eu não estou aqui para falar em nome de vocês. Eu não tenho... Se não, a minha voz... Enfim, eu disse a eles, por favor. Eu gritava, eu estava enfurecido. Quando eu vi esse cara, eu disse, eu não tenho mais o que fazer aqui, eu estou fazendo um papel de palhaço. E esse cara tinha participado daquele grupo, inclusive. Meu Deus. Não é? Que era um grupo de culpados, de gente se sentindo culpado. E aí eu disse, quem se tiver lésbica, se tiver homossexuais...
que gays, por favor, se manifestem. Cara, cara, foi uma coisa maravilhosa. Foi emocionante. Esse povo começou a se manifestar. O meu professor diz isso, isso, e o meu professor, e na minha cara... Olha, foi um vozerio. As vozes, foi um coral de vozes tomando o seu espaço. Terminou o debate, a mesa se encheu de gente. Onde é que é o endereço do Somos? Não temos endereço, nós não queremos endereço, nós não queremos centralizar porra nenhuma. Cada um, era um debate que a gente tinha, chega de gente falando com a nossa voz. Cada um e cada uma tem que ter a sua voz, porque nós estamos descobrindo a nossa fala. Isso, imagine, muito antes do lugar de fala. Uhum. A gente reivindicava a nossa voz, não é? E aí foi que as mulheres chegaram, porque nós tínhamos uma única lésbica, cujo grande problema era o seu alcoolismo. Ela faltava frequentemente, era a única no grupo durante um ano, não é? E nesse momento, a mesa se encheu de mulheres, inclusive... Não é? E foi aí que o Somos tomou um pique espantoso, não é? E conseguimos realmente criar alguma coisa que poderia se chamar Movimento de Liberação Homossexual, não é? Era Somos Movimento de Liberação Homossexual. Até esse momento nós tínhamos um nome que era Núcleo de Direitos Homossexuais. A partir daí, Somos, que era o nome de um jornalzinho argentino que eu discutia nesse grupo que não deu certo, porque um amigo argentino me deu um exemplar desse jornalzinho. A gente discutia o machismo. Eu me lembro que era um artigo sobre machismo. Não é? Uhum. E estávamos tentando descobrir por onde começar a discussão. Né? E foi esse jornalzinho chamado Somos que nos deu a ideia, porque Somos é, tem um termo para isso em gramática. Ele pode ser lido de trás para diante. Uhum. Né? Então, de todas as maneiras que você queira, você é. Não é? Que forte isso, né? É muito bonito, uhum. Muito forte. E aí, então, pronto, nós chegamos num outro patamar, Caí e Gabriela. Nós realmente começamos a trabalhar com conceitos. Uhum. Começamos a palpar os conceitos e nos sentir muito mais à vontade. Então, sim, por exemplo, no Somos a gente começou desesperadamente a pensar num manualzinho que pudesse oferecer referências de doenças sexualmente transmissíveis. Nossa, que legal. Que trabalho. Que não tinha nada disso. Nós tínhamos que nos virar. Uhum. Não é? Me lembro que foi uma loucura. Nós conseguimos contato com um grupo canadense que nos permitiu traduzir o livrinho dele. Foi traduzido dentro do grupo e nunca tivemos dinheiro para publicar. Ah... Não é? Tais eram as dificuldades. Uhum. Nós não tínhamos, não tinha ONG, não tinha nada. Não é? E, enfim, aí aconteceu uma coisa politicamente desastrosa, que foi um racha no Somos, e quem quiser saber melhor sobre isso está extensamente abordado aqui no meu livro Devassos do Paraíso. Eu acho que eu tomei muito espaço de vocês. Por favor, vocês têm muita coisa para perguntar e eu estou um pouco constrangido. Até parece, pelo amor de Deus, está incrível. Inclusive, foi o fio da meada perfeito. Sim. Porque foi o primeiro movimento pró-LGBT que a gente tem no Brasil, pelo menos, a gente tem do esse registro. Do ponto de vista de consciência política, sim. De organização. De organização política, sim. E consciência política muito clara. E a gente tem em seguida a primeira obra histórica falando sobre o movimento aí, LGBT. Em 86, na verdade, já no final do Somos, que o Somos se dissolveu, eu comecei a trabalhar esse livro porque uma editora inglesa me pediu esse... Que eu, como é que foi? Eu estive em Londres... eu não me lembro como foi o processo. Eu me encontrei depois com o editor em Londres, mas eu não sei se eu encontrei antes ou depois de começar o livro. E foi graças a eles, porque eles me deram um pequeno adiantamento em libras, que já era pequeno, mas para o Brasil era alguma coisa. Então me permitiu, de fato, me debruçar. E olha, eu fui muito ajudado. Eu tenho aqui os agradecimentos, são reais, são muito sinceros, porque muita gente me ajudou. Vocês não podem imaginar o que foi o trabalho disso nas quatro edições, porque você tem um trabalho de formiguinha. Aqui tem um sinal. Opa! Tem um sintoma aqui. Deixa eu levantar o tapete. Ah!
Olhe para isto aqui, a Inquisição brasileira, uhum. A Inquisição no Brasil. Olhe isto aqui, a medicina, o que ela fazia com lésbicas, travestis, sobretudo com travestis, lésbicas e gays, no começo do século XX. Uhum. Estudos sobre como mudar a orientação sexual, não é? Que se fazia no mundo todo, claro, e se refletia aqui, não é? Era considerado um problema físico e fisiológico. Tanto alguma coisa que... não estava funcionando direito. Nós éramos anormais. Tanto que até 90 a gente estava no OMS, né? Era considerado Exatamente. Uma doença. Só de Exatamente. 90 para cá que caiu. É. E faz pouco tempo que o termo não, querido, foi... também mudou, né? Antes ainda foi um processo. Antes teve um negócio de psicologia em que nós foi tirado... Eu estava lá em Berkeley... 73, 74, um pouco de 75, eu me lembro que a gente disse, opa, a partir de hoje não somos mais doentes. A gente ria muito e fazia muita gozação, não é? Porque houve lá um negócio que nos tirou da lista de doenças mentais, não é? E aí, em 90, eu acho que tinha sobrado um restinho e aí acabou mesmo. Porque aí, de doença, passou para, como é, disfunção. E aí tiraram, é um espaço de sexualidade, ponto final do humano, do ser humano, não é? E, ou seja, uma coisa que sempre deveria ter sido considerada assim. Então, vocês me façam as perguntas, porque eu tenho que saber o que é que vocês querem mais, não é? A primeira coisa que eu queria perguntar, porque a gente estava falando isso um pouco no off, na verdade, antes da gente entrar ao vivo, que você estava surpreso, digamos assim, que hoje em dia esse livro está sendo meio que redescoberto pela juventude. Então, são duas perguntas. A primeira delas é como você se sente em relação a isso? Porque eu imagino que o impacto que essa obra teve na vida das pessoas, né? Em termos de comunidade, de senso, de referência, aquelas que você não teve. E se você acha que existe também uma necessidade de novos autores, de novas histórias? A gente sabe das melhoras que teve, né? Enfim, de ocuparem mais espaços, mas ainda o caminho é longo, ainda falta coisa aí para a gente conquistar. Muitíssimo, muito importante olhar para trás, uhum. Porque foi um processo, coisinha por coisinha conquistada, e quando eu lancei Devassos no Paraíso, tudo bem, ele se esgotou em 6 meses, a primeira edição, mas era uma edição de 2.000 exemplares. Eu fiz... ainda assim, para a época, não foi muita coisa? Foi. Então, para vocês terem ideia, eu, por exemplo, teve um ator de cinema, teatro e, de certo modo, na Globo, que um belo dia de madrugada me telefona. Ele tinha muito problema de sair do armário. E ele me telefona e me diz, Trevisan em prantos. Eu queria até agradecer por me dizer que eu sou viado. Era muito perturbador, mas era perturbador também a maneira como eu fui desprezado por causa desse livro na academia. Uau! Devassos não foi aceito durante décadas na academia, inclusive críticas pesadas. Por quê? Porque eu não fiz um livro dentro do processo acadêmico, eu não segui as regras. Olha lá atrás o meu horror pelos dogmas. Uhum. Eu atropelei. Eu não sou da academia. E eu escrevi um livro com uma quantidade brutal de pesquisas fora da academia. É claro que isso soa como uma heresia. Soa como um desprezo à academia. Não é? E claro, eu sempre fui muito crítico à academia. Uhum. Porque um centro de saber... é sempre muito perigoso. Tem que existir saber fora desse centro. Assim como eu acredito que fora dos partidos políticos de esquerda tem que haver consciência política nos movimentos sociais. Uhum. Eles não precisam necessariamente, e não é próprio de um movimento social estar enquadrado dentro de um partido, na camisa de força de um partido. Que foi durante muito tempo o que as esquerdas brasileiras pretenderam fazer. Controlar os movimentos sociais. Ora... a grandeza da luta política está exatamente nas cabeças de quem está mergulhado nos problemas.
Nós falamos de periferia, por exemplo. Hoje nós descobrimos que grandes cabeças pensantes estão nas periferias, porque elas estão diante de um real que nós estamos supondo. E elas vivem aquele real. Entende? Assim como a comunidade negra, por exemplo, afro-brasileira, não é? Hoje nós temos grandes pensadoras e pensadores negros aqui no Brasil. Era uma coisa que não estava no nosso projeto, no grande projeto político, quando chamavam de lutas menores, por exemplo, não é? Então, nós temos grandes feministas pensando o Brasil, não é? Não só o Brasil, mas o mundo atual, não é? Então, o que eu acho que aconteceu com os Devassos foi um massacre da direita e da esquerda e da academia. Eu não sou apenas autor de livros não ficcionais, são pesquisas multidisciplinares, por exemplo, o Seis Balas Um Buraco Só, que vem depois dos Devassos e é um estudo sobre a crise do masculino, que eu considero muito importante e que pode ser considerado também um livro de referência clássica, porque inaugurou um debate ou estava participando da inauguração de um debate, não é? Do qual eu estava partilhando, eu me lembro, na década de 90, uma mesa que nós tivemos na universidade, na UERJ, na Praia Vermelha, na mesa estava, me lembro, a Heloísa Buarque de Holanda, que eu conheci naquela época, eu e eu não me lembro quem mais, mas ou era uma feminista, outra feminista, ou era um outro homossexual, eu não consigo me lembrar. O auditório estava relativamente cheio, era uma discussão rara. Nós estávamos numa mesa discutindo o problema do gênero masculino. E estávamos falando pesadamente, isso tudo antes dos Seis Balas no Buraco Só, não é? E aí se levanta um carinha lá, porra, eu venho aqui para discutir o gênero masculino e encontro na mesa duas mulheres e um viado discutindo, o que é isso? Eu fiquei enfurecido, disse para ele, olha, você devia estar fazendo, sabe o que agora? Nos agradecendo. Porque nós estamos pensando uma coisa que você sequer tem consciência do que você é. Nós estamos pensando, você, eu como homem, estou pensando a mim, mas muito em função do que você, enquanto heterossexual, significa e o problema que você significa. Uhum. Então, eu não sou apenas o personagem dessas obras. Eu sou um autor de ficção. Uhum. E mesmo a minha obra ficcional na academia era proibida porque era considerada pornográfica. Eu conversei com pessoas que estavam na academia e que propuseram trabalhar em dissertação ou TCCs ou, inclusive, já tese de doutorado sobre a minha obra e eram dissuadidas. Eram dissuadidos, isso me foi contado, porque essas pessoas brigavam para poder discutir a minha obra. Uhum. Qual era o pretexto? Essa obra é pornográfica. João Silveira Trevisan é um autor pornográfico. Isso na academia. Fora da academia, na grande mídia, por exemplo, quando eu publiquei um livro de contos, o meu segundo livro de contos em 96, um jornalzinho importante, de uma cidade, de uma capital brasileira, fez uma resenha e, em determinado momento, a resenha dizia: o problema com a obra de João Silvério Trevisan é saber onde começa o escritor e onde termina o escritor e onde começa o militante. Aí foi um outro argumento que começaram a inventar, que eu estava fazendo militância, eu estava fazendo proselitismo homossexual. Esse era o grande motivo para não me levar a sério. E durante décadas eu não fui levado a sério. Eu digo de boca cheia, vocês não têm ideia do que foi a minha dor. Uhum. Porque eu não tinha interlocução. Eu era considerado, por um lado, um cara desinteressante por motivos X e, do outro lado, desinteressante por motivos Y. Quando eu publiquei a terceira edição de Devassos no Paraíso, em 2000,
antes de eu terminar o livro, de terminar a revisão, que me tomou quase o mesmo tempo que a primeira edição, e esta última edição foi ainda mais por conta da internet, havia muito mais acesso a coisas, enfim, um pouquinho antes de 2000, antes de sair o livro, um jornal, um grande jornal do Rio de Janeiro, uma mulher me telefona dizendo que queria uma entrevista comigo sobre Devassos no Paraíso. Eu fiquei em estado de graça, eu disse, imagine que maravilha, finalmente, finalmente, estão se interessando. Aí saiu a matéria. Sabe qual era a manchete? De uma página inteira do Caderno de Cultura? Novas pesquisas do dedo duro cor-de-rosa. Eu não tenho uma foto aqui, eu acho que eu não tenho. Eu tenho essa foto nos meus arquivos, tenho o jornal e tenho a foto. Eu não quero, não quis brigar com o jornal, mas na época eu mandei uma carta de protesto a eles e pedi direito de resposta. Não me deram direito de resposta. O jornal concorrente, mandei uma carta, disseram que iam topar, na última hora não toparam quando viram a minha carta, porque eu estava enfurecido. O tom foi esse. Eu estava denunciando as pessoas que tinham o direito de ficar no armário. Esse era o raciocínio. Então, por todos os lados, você recebia tiroteio. Uhum. Né? Então, aí chegamos na tua pergunta. Quando eu chego na quarta edição, ainda a terceira edição ainda foi, porque entre a terceira edição e a quarta, eu demorei 15 anos para encontrar uma editora. Nossa. Entre a segunda e a terceira, foram outros 15 anos. O que eu recebi de negativa era, no mínimo, constrangedor. E, no mínimo, grosseiro. Não, é muito grosso. Não, não é a nossa linha editorial. Não, não lançamos reedição. Mas vocês acabaram de lançar o poeta fulano de tal em reedição. Ah, não, mas ele é especial. Ah, ok, entendi, eu não sou especial. Uhum. Né? Aí, de repente, eu lanço a quarta edição, ali no, numa sede do Baixo Augusta, ali no centro. Acabaram os livros no lançamento. Foi uma coisa vergonhosa. O carinha da editora teve que tomar a nota dos nomes para mandar os livros, porque estava abarrotado de gente querendo me abraçar, cara. Quase todos os dias, talvez todos os dias, porque eu recebo mais de uma por dia, eu recebo gente me agradecendo, me dizendo que está lendo o livro, me dizendo a importância que o livro foi para elas saírem do armário. E eu não tenho nenhum outro tipo de reação, senão uma imensa felicidade. Mas eu faço questão de contar essas histórias, porque essas histórias fazem parte da história da homossexualidade no Brasil. Um pesquisador sério, eu não sou o único, mas eu escrevi um livro abrangente sobre a história, um livro mais abrangente sobre a história da homossexualidade no Brasil. Este cara passou grandes perrengues que fazem parte da história do próprio livro, uhum. Esses perrengues, que demonstram claramente o que a homossexualidade ainda significa, ou LGBTs significam neste país, ainda. E eu queria fazer um agradecimento à sua existência aqui, né, no programa, porque assim, quando eu decidi me tornar jornalista, é muito para combater o que o jornalismo ainda faz. Em 2023, ainda tem muitas pessoas LGBTs que são entrevistadas de forma errada. Nossa, o que eu briguei quando eu tava no UOL para as matérias saírem com o título certo? Porque em 2023 as pessoas ainda estão cometendo. É uma revitimização, como eu chamo, né? Porque é isso, a gente já passou por várias dores, o nosso movimento passou por várias dores. Chega no jornal, você coloca um título absurdo como esse, não passou, não acabou em 2000, né? 2023 ainda acontece. E uma das críticas
críticas que eu mais recebi, até na faculdade, até como jornalista, é essa separação. Onde está o CAE jornalista e o CAE militante? Não tem que ter separação. Eu sou um homem trans da hora que eu acordo até a hora que eu durmo. Eu sou um homem bissexual da hora que eu acordo até a hora que eu durmo. Então, isso entra. Que me agradecer. Sabe por quê? Porque é uma mão dupla. Sim. Quando eu fui escrever a quarta edição do Devassos no Paraíso, cara, você não pode imaginar. Eu tinha... Tudo bem, na terceira já tinham as paradas. Mas na quarta já tinha a parada como as paradas, mas tomando como referência a de São Paulo, uma das maiores do mundo, um evento turístico em São Paulo da maior importância, um dos mais importantes. E eu encontrei uma comunidade, cara, com a consciência política aguçadíssima. Eu nunca tinha encontrado isso, Caê. Ou seja, eu tinha a minha comunidade me rodeando, assim como eu sinto nas paradas, quando eu vou, não é? Eu, por exemplo, essa acusação que você recebeu, eu percebi, ao escrever a quarta edição, o que tinha acontecido de diferente. Hoje existe artivismo. Pronto, acabou a discussão, meu. Por que que eu não tenho direito de, na minha arte, foi o que eu disse no artigo que eu publiquei respondendo aquele artigo, por que é que eu não posso tomar a minha homossexualidade como tema da minha obra ficcional? Qual é o problema? Qual é o problema que um negro ou uma negra fale da sua experiência, que uma feminista... Vocês celebram Simone de Beauvoir. Por que é que não podem reconhecer outras categorias que estão aflorando politicamente e que tem todo o direito de se expressar usando a sua voz, usando o seu estilo, usando a sua experiência, a sua temática. Não é? Então, encontrei, por exemplo, um conceito novo de artivismo, que hoje não tem mais discussão. E encontrei o quê, sobretudo? Uma comunidade trans. Que é um acontecimento de uma importância brutal para a política do Brasil e política do mundo. Por quê? Que o carinha, cujo nome eu não gosto de mencionar, ex-presidente dos Estados Unidos, e cujo nome eu não quero sujar minha boca falando do ex-presidente de 4 anos de desgraça no Brasil, por que que eles têm tanta birra com o transgênero? Porque eles percebem a importância que isso tem de um ponto de vista de revolução cultural, não é apenas política. Sim. Em todos os sentidos, nós estamos presentes contra a vontade, nós estamos na contramão, impondo uma revolução cultural. Não é a nossa vontade. É um grupo participando de um conceito de democracia que, para ser verdadeiro, obrigatoriamente tem que nos acolher. Não estamos fazendo nada demais. Nós estamos querendo participar deste país. É muito doido que é só isso que a gente quer, né? É só isso. A gente só quer viver plenamente, agora, como qualquer outra pessoa. A nossa vivência tem uma força política sem tamanho. Sim. Se você pensar que um menininho, uma menininha, uma pessoa trans, jovenzinha, ela tem que enfrentar uma cultura inteira para entender onde ela está e quem ela é, você percebe o passo que nós demos, nós, usando a nossa voz, usando nossos corpos, usando a nossa cabeça, a nossa inteligência e o nosso talento, não é? E o que é mais doido é que nós continuamos sendo reprimidos, continuamos cheios de reticências políticas e nós estamos oferecendo um presente para o Brasil. Uhum. Hoje eu não tenho receio em dizer que nós oferecemos a este país o direito de amar. Nós somos a única comunidade que hoje luta pelo direito de amar. A nossa parada é uma grande manifestação política pelo direito de amar. Que festejem, que pulem, que se embebedem. É festa, é celebração. Porque é uma celebração do amor.
Nós estamos... É lindo você pegar o metrô, eu faço questão de ir de metrô até a Paulista, que vai aquela zoeira toda, aquela gente gritando de felicidade. É, quem não compartilha daquilo não tem ideia do significado daquilo para a gente. Então, eu sou um escritor homossexual que falo para o Brasil, por favor, parem de dizer que eu falo para viado, parem de dizer que eu falo para uma comunidade. Eu falo sim para essa comunidade LGBT e muito mais. Eu falo, eu quero participar do meu país porque eu estou discutindo o meu país e até hoje não reconhecem essa minha necessidade, que é um presente para vocês. Eu estou falando da margem, é um ponto privilegiado. Nós temos hoje uma grande quantidade de intelectuais que estão pensando a partir das margens. É um ponto de onde a política brasileira raramente pode falar. E hoje nós temos, dentro da política, representantes dessas margens, que estão falando a partir dessas margens e pensando o país a partir dessas margens. E automaticamente é pensar em todo o Brasil, né? Isso que as pessoas não entendem. Quando Exatamente. A gente pensa ali nesses recortes, é porque esse recorte é a população brasileira. Exatamente. E nós você estamos... não teve referências, mas você é uma referência. A gente tem muitas referências que vieram depois. Né? Daí então, você assim... imagine, Caí, a besteira de um ponto de vista intelectual que é essa coisa de política identitária. Venha cá. O heterossexual branco não tem identidade? Você tem. Ele não luta pela identidade dele, só a aliança que eles usavam. Eu dizia antes, vocês podem demonstrar até pelo dedo que vocês são heterossexuais, porque vocês adoram ostentar a sua aliança dourada para dizer que vocês são casados, mesmo quando sejam viados no armário. Não é? Então, até hoje tem todas essas reticências, uhum. não é? E eu, até mesmo nas políticas do PT, eu acho que isso é muito importante, nós sermos abraçados, não naquilo que os partidos políticos querem de nós apenas, mas naquilo que nós queremos dos partidos políticos. Uhum. Me lembro, no governo da Dilma Rousseff, da presidenta, quando, de repente, a bancada evangélica chegou com a história do kit gay, não é? um trabalho brilhante que o Haddad fez como ministro da Educação, né? E ela simplesmente cortou, porque estavam fazendo chantagem com ela, é óbvio, mas ela veio a público tomar as dores dos evangélicos e disse: o meu governo não tem orientação sexual. Ora, orientação sexual... numa sociedade heteronormativa não existe? Esse tipo de compreensão é que nós temos que continuar exigindo. A gente, infelizmente, está acabando o nosso tempo já. Eu te falei que duas horas Sério? Contigo ia já passar foi? Rápido. Uhum. Menina, eu falei que duas horas contigo ia ser rápido. Um prêmio e um remédio para minha garganta. Um prêmio de falador mor. Mas eu queria dizer e de chorador que morto também. Não querendo romantizar, porque acho que não é essa ideia, esse intuito, mas acho que todos esses anos de solidão mesmo, porque acho que não tem palavra melhor que descreva o que se passa, né, com um autor que não é reconhecido, com um autor que as pessoas falam que as obras são, enfim, militantes demais, porque sendo que você está contando a sua realidade, a sua história, eu acho que hoje... tudo isso aconteceu para que pessoas como o Caê, como o Jonas, como a Bielo, como outras pessoas que a gente tem aqui na Dia, amigos meus, que possam estar aqui falando, tendo as próprias ideias, sendo ouvidos e dando voz para outras pessoas também, né? Então, eu acho que, não querendo romantizar, mas acho que talvez nem se enxergue ainda a importância que você tem, não só no movimento, mas para a comunicação brasileira. Te conto isso enquanto escritora também, enquanto pessoa que habita esse mesmo mundo. Gabriela, mas sabe qual é o meu medo? É que eu vivo num país que adora cadáver. Eu sei. Depois que eu morrer, o que vai acontecer? E eu não posso saborear isso agora? Inclusive na minha conta bancária, eu passo apertos
até hoje, de depressão, situações depressivas por conta. Então, é muito ruim isso. É muito injusto, na verdade, né? Acho que essa é a palavra. Tudo. Eu escrevi um romance chamado Ana em Veneza, a partir de três personagens, um dos quais é um compositor brasileiro, que foi esquecido. Foi meu romance que voltou a falar em Alberto Nepomuceno, um dos grandes compositores. Alberto Nepomuceno, quando viveu até o começo do século XX, ele foi quem redescobriu o padre José Maurício, que foi um dos grandes compositores do período do Império do Brasil. Era um negro, tinha caído no esquecimento. Até quando esse país vai continuar nessa merda? Sem memória? Até quando o processo político do apagamento vai perdurar? Quem é que vocês querem apagar? Eu acho que não tem nem como contestar essa fala, porque, de fato, é isso. É extremamente injusto. Mas eu queria muito te agradecer por ter vindo ao Diacast, pela tua presença, pelo teu espaço, pela tua fala. Isso não só engrandece o nosso espaço, mas também acho que muitas pessoas que agora estão assistindo estão com viés de esperança. Obrigado. Eu fico feliz com isso, viu? E seja bem-vindo aqui sempre que quiser, por favor. Sim, volte. Precisa de umas 4 horas a mais, nossa, né? Pra gente conseguir contar toda essa história. Não, a gente não foi nem metade do nosso roteiro, muito de tanta obrigado, coisa viu? Que tem. Eu agradeço a vocês e eu é o meu jeito, então eu espero que eu não tenha tomado muito a voz de vocês. Imagina. Viu? Foi perfeito. E eu te faço uma promessa aqui, as portas que você precisou arregaçar lá atrás, a gente não vai deixar elas serem fechadas. E a gente preserva a memória, né? Uma coisa que eu sempre falo, a gente tem que celebrar os nossos ancestrais vivos. A comunidade afro-brasileira está ensinando isso. Sim. O respeito à ancestralidade. Por quê? Porque não existe futuro, não existe presente nem futuro se você não tiver uma história. Sim. Você arromba portas no futuro se você puxar um processo. Se você se sentir parte de um processo. Ok. Obrigada demais. Exato. Muito obrigado. Obrigada a todo mundo que assistiu até aqui. Obrigada a todo mundo que acompanhou. Caê, obrigada, amigo. Eu segurei o choro várias vezes aqui, viu? Eu também. Ai, meu Deus. Obrigada. Seja sempre bem-vinda também, amiga. É sempre muito gostoso compartilhar contigo o Diacast. Um beijo grande e até o próximo episódio. Tchau.